Primeiro-Ministro orienta equipas e Steven Plass a que a, a conferência internacional em Nova Iorque, onde colia a ba base. Havões só um maluco primeiro-ministro Kayrala Chanaana Guzmão e a terceira né? secretário geral e -se -e é racosta, a Seven Place Helder Acosta até se Sir uma orientação que se seu governo a torrealize conferência internacional e em Nova York, nesse né? equilíbrio que na promove paz e a nível mundial. No dia da um, seira lá a preparação, também ter plano evento se realize e fula em setembro, o fulan setembro, tinham ne ambassador Ana Seba Nova York e vai do participa Summit of the Future depois do high level week onium e poss participa hier evento alto nível G7 mais nian nesse organismo os o vive Tanto o primeiro ministro fora orientação Cartagena, se prepara evento nerem nesse envolve chefes de estados ban, chefes do governo, ministros e G7 mais onde colia com na progresso nos desafios do já se tem mais uh, enfrentam. agora na hora que há um adjunto no baile, no qual é membro estado do também é Nova York e tem vinte uh, membros estados Estado é que uh, acreditaram a uh, países membros em Nova York e preparativos lá o baile e o evento né, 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 é boat nele importante lá Lima a mim mais briefing sobre o primeiro ministro e o primeiro forma orientação por neham serviço